Muito boa noite. Nessa segunda-feira, aqui na OLTV, nas redes sociais, eu tenho o prazer de receber uma das pessoas mais importantes do Brasil, junto ao Alto Comissariado da ONU, em trabalhos importantíssimos em vários países do mundo. Eu conto mais de 60 países visitados em missões especiais, sobretudo voltados para as crianças. Uma ação muito decisiva na África, em países como Burkina Faso, Burundi e na Síria, geralmente em região de conflito, inclusive, né? onde as questões humanitárias aparecem com muita força. E é um professor respeitado em vários países do mundo, já tendo dado aulas no Brasil, na França e nos Estados Unidos. Eu converso hoje com Paulo Sérgio Pinheiro. Muito boa noite, Paulo. Boa noite, Adar. Prazer muito grande estar aqui com você. É meu. E eu queria começar perguntando para você como é que você se sentiu quando soube que o seu nome estava num dossiê do governo, praticamente fichado e monitorado como um integrante de uma facção antifascista. Como você, com toda a sua experiência, com toda a sua reputação internacional, se sentiu diante de uma violação tão absurda dos seus direitos individuais no seu próprio país, depois de lutar por esses mesmos direitos mundo afora? Olha, a sensação, primeiro, foi de um vexame e um esforço inútil desses arapongas. Quer dizer, praticamente tudo que eu já escrevi, já falei ou visitei, como você falar, está tudo, pôr no Google, não precisa fazer. Eu não tenho nenhum diário secreto, eu não tenho nenhuma ação clandestina, tudo é super, super público. Ah, então, quer dizer, os verdadeiros, além do Luiz Eduardo e do outro meu colega, antigo delegado da Anistia Internacional, o verdadeiro alvo dessa investigação ilegal foram os policiais antifascistas, que eu conhecia só do selo, eu nunca tinha falado com nenhum deles, eu sempre admirei, fantástico estarem fazendo. E hoje eu estava escrevendo um artiguinho lá para o blog da comissão, e eu dizia, quer dizer, que na verdade não é só uma investigação rastaquera, meio calhorda, né, do Ministério da Justiça, mas na verdade eles pressentiram que esses policiais estavam trabalhando numa perspectiva de poder, se organizando, oferecendo alternativas para a segurança pública e não estavam fazendo o que um livro recente chamou de hobbismo político, né? Um hobby político, ficar frequentando o Facebook, o Instagram, todos os sites, e esses policiais estão fazendo alguma coisa de concreto. E o que eu temo, apesar da corajosa decisão do Supremo, é que eles sejam retaliados e perseguidos. E isso aqui deve ser o centro da nossa preocupação. Claro, tanto a comissão em relação ao dossiê, ao chamado dossiê, como o meu caso concreto, pessoal, tem os advogados tratando em relação a isso, a habeas data, depois indenização por danos morais, tudo que for possível eu vou fazer para amolar essa iniciativa absolutamente ridícula. Para mim, É ridícula para todo, uma vergonha para todos nós. Aliás, não é a primeira, não será a última desse governo, inclusive com repercussão, infelizmente, repercussão internacional, né? Essas coisas têm ganhado, né, a mídia internacional para nosso desalento e nossa vergonha, né? Uma reação que foi a do Gabeira, que eu vi no... O Gabeira é meu velho companheiro da Comissão Teotônio Vilela, fundado pelo Severo em 83, durou uns 30 anos. E o Gabeira, lá no, em pauta, ele disse assim: ministro, mas não é
um constrangimento colocar o nome do Paulo nesse dossiê. O ministro nem me conhecia. Se ele tiver algum problema, diz ele para me telefonar. Isso é realmente ridículo. Mas o melhor foi quando o Gabeira disse assim: ah, ministro, eu queria assegurar ao senhor que o Paulo não representa nenhum problema para a segurança nacional. Não tem. Eu ponho a mão no fogo por ele. Ele não tem nenhum perigo. Caso, uma galhofa total. Paulo, eu queria que você... Você tem uma experiência vastíssima. Nós conversávamos há pouco e você me relatava que já superou o número de 60 países visitados em missão, né? Não a turismo, em missão específica. E são missões geralmente muito delicadas, né? Porque envolve governos, envolve violação de direitos humanos, envolve risco iminente a minorias ou a população vulnerável, sejam crianças, sejam grupos étnicos. Enfim, você está sempre envolvido com questões muito delicadas e que exigem uma habilidade diplomática, uma habilidade de negociação muito grande e geralmente em nome de um organismo internacional. O Brasil, ele, como você vê a imagem do Brasil? A gente via o Brasil galgando degraus aí no cenário internacional em várias áreas. E eu imagino que nessas suas andanças, essa percepção deva ter se materializado em várias menções. Eu queria que você fizesse uma... É o mundo inteiro que vai mal? Ou você acha que nós estamos assim... O governo está caprichando para, num mundo que não vai bem, se destacar, né, negativamente? Como é que você vê? Você está com esperança, você está sem esperança, você está cético, você está otimista? Porque eu queria uma visão de alguém que realmente tem condições de fazer uma comparação internacional sobre a situação do Brasil hoje. Uma espécie de fala comparativa, vamos dizer assim. Só começar com uma historinha, que você disse que eu não vou a esse país por turismo. Quando eu era relator especial para o Mianmar, a Birmânia, e tinha uma piscina ótima no hotel, eu só tomava banho de piscina à noite, para não ser fotografado fazendo alguma coisa de turista. É isso que se faz. Você não pode, não faz, eu não, geralmente não faço turismo. Até esse cuidado tem que se tomar, né? É um país maravilhoso, como é a Birmânia. Eu só fiz turismo quando eu tinha que viajar, mas era tudo, não era, é tudo a trabalho. Não, o que eu queria um retrospecto muito rápido. É dizer que quando nós voltamos, saímos da ditadura e fomos para o governo civil, não ainda o governo constitucional, o Brasil começou a montar uma política de Estado de Direitos Humanos. Toda vez que eu encontro o presidente Sarney, eu digo para ele, eu não me esqueço, o senhor foi um dos primeiros a assinar a Convenção da Tortura, em 85. O Brasil foi o quinto ou sexto, quando ele foi à ONU, ele assinou. Aí ele me disse também o Pacto Internacional de Direitos Civis e Políticos. Tudo que os milicos não assinaram, o Brasil hoje ratificou, até o governo da presidenta Dilma, ratificou praticamente todos os direitos, todos os tratados, convenções de direitos humanos, desde a Convenção da Tortura até sobre migrantes, sobre desaparecimentos, etc. E todos os governos, eu também digo, sem exceção de nenhum, cada um à sua maneira contribuiu. E foi um pouco símbolo disso, todos aqueles presidentes reunidos no lançamento da Comissão da Verdade. Ali da verdade, quer dizer, de Collor até Lula e a presidenta Dilma, naturalmente, eles eram uma demonstração de uma política de direitos humanos de Estado que só se consolidou. Por exemplo, o governo Collor, na única vez que ele foi à Assembleia Geral, ele fez um discurso formidável. Eu sei quem escreveu, foi o meu amigo embaixador Gelson Fonseca, que trabalhava no Planalto, e que ele diz
A soberania não pode ser um escudo contra as violações de direitos humanos. E fez uma circular que, para um outro amigo, o embaixador Lindgren Alves, determinando a todas as embaixadas, missões brasileiras, que recebessem as ONGs de direitos humanos. Porque antes eram tratadas, não, nem recebidas pela... E depois você tem uma continuidade virtuosa. Eu sou suspeito, porque eu colaborei no governo Fernando Henrique 8 anos, mas se você tem uma continuidade virtuosa do governo Fernando Henrique, do governo Lula e do governo Dilma. E uma vez eu disse isso ao secretário-geral Ban Ki-moon. Secretário, nós temos uma política de direitos humanos de quase 15 anos, não é? Isso é coisa... É muito raro. Isso foi construído duramente, nada foi fácil. Cada governo contribuiu à sua maneira. O presidente Lula, por exemplo, publicando o relatório mundial sobre violência contra a criança do secretário-geral, ou depois a lei que todo mundo ridicularizava, que era a lei contra os castigos físicos de criança. Não é fácil um presidente assumir isso. E foi muito curioso, porque... O Paulo Vanu queria convencer o Lula, vai, não vai, a cerimônia de assinatura. Afinal, ele foi e fez um discurso extraordinário, emocionante, porque ele falou dos beliscões que a mãe dele dava quando ele era menino, e que aquilo achava que era tortura. E depois apresenta a Dilma, que, você sabe, instalou, quer dizer, o projeto foi do presidente Lula, e a presidenta Dilma instalou a Comissão da Verdade e nunca se meteu, nunca teve nenhuma intervenção. Nem nenhum ministro, os ministros só colaboravam. E ela não leu o relatório antes de ser publicado. Quer dizer, isso tem, nas 42 comissões, é verdade, tem presidentes que mudam a comissão, querem ler tudo, dão palpite, impedem acesso à fonte. O Brasil, nós chegamos ao ápice dessa política de Estado com a presidente Dilma. Nesse período todo, de 85 até 2016, o Brasil era considerado, para ser pedante em francês, se diz um interlocuteur valable, um interlocutor válido. E também, para ser pedante em inglês, e um honest broker, é um negociador confiável. Todo mundo queria ficar na fotografia com o Brasil. O Brasil pegava toda a pauta difícil, por exemplo, o relatório sobre orientação sexual foi graças ao Brasil, que isso pôde sair. Por quê? Porque o Brasil não praticava o negacionismo, porque as violações continuaram, quer dizer que nesse período virtuoso as violações desapareciam, as mortes pela polícia, as questões do trabalho escravo, ainda que tratadas pelo governo, nada desapareceu, mas o Brasil não negava. Isso dava muita autoridade ao Brasil. E sem número de resoluções que eu fui testemunho, foi graça. O Brasil era sempre líder nisso. E para você ter uma ideia, foi o Celso Amorim, quando foi ministro a primeira vez do Sarney, que convidou o Núcleo SUS da Violência para fazer os relatórios, as convenções. Cada convenção de tratado, o país tem que apresentar um relatório, está fazendo, quais são os problemas, etc. E ele chamou o Núcleo. E tem até um outro embaixador que ficou possesso de como convidar o núcleo da USP para fazer relatório do Estado. E, claro, nada foi censurado. Eu vou contar a terceira história do dia. Esse embaixador, que é o Paulo Tarso Flecha de Lima, que ficou furioso, quando o Fernando Henrique visitou Washington, eu que estava nos Estados Unidos, fui lá para ter uma reunião com as... Anistia, Human Rights Watch, Liga de Eduardo Lombe, era um grupo seleto, todo mundo animado com o novo presidente, etc. E no meio da conversa, todo mundo, tudo um viludo, assim, todo mundo, tudo simpático, esperançoso. Aí o Paulo Tarso Flecha de Lima se levanta e diz assim: presidente, eu quero dizer que o senhor está conversando aqui com os inimigos do Brasil. E eu tenho que sair para arrumar o coquetel na minha casa. Quando é que o embaixador sai para arrumar o coquetel? Mas tem a cara de esplante dizer isso. Aí todos nós nos olhamos assim, o presidente, e continuamos o bate-papo, a conversa. Então, para ver como isso tinha resistência. Agora, isso tudo veio abaixo com o golpe parlamentar da deposição da presidenta Dilma e a posse
Que hoje completa exatos 4 anos, né? Então é uma boa data nós estarmos celebrando isso, que o vice-presidente golpista assume o poder, e a primeira caretada dele, qual foi? É muito simbólico. Foi eliminar o Ministério dos Direitos Humanos, que começou como Secretaria Nacional, depois no meu tempo foi Secretaria de Estado, depois no tempo do presidente Lula foi ministro, ministério. E ele foi, acabou, liquidou. Depois de muito protesto, criou uma secretaria de terceiro escalão para tratar dos direitos humanos. E hoje essa política de extrema-direita na área dos direitos humanos. Então, quer dizer, eu nunca fico frustrado nem deprimido. Eu acho que só os sobreviventes e as vítimas podem ficar frustrados, mas nós não. A gente tem que ter esperança. E agora, eu digo que entre os países em retrocesso, que eu não posso falar muito de outros países, mas todos os países que você imagine que façam companhia ao Brasil, e muitos vieram à posse do governo de extrema-direita, eles sofrem a mesma questão de retrocesso nos direitos humanos. É triste ver o Brasil, porque isso foi uma construção pluripartidária. Justamente, quando, uma outra historinha que eu vou te contar, o Vanucci, que publicou, quando ele era ministro, o terceiro Programa Nacional de Direitos Humanos, ele publicou no livro os dois prefácios do Fernando Henrique para o primeiro e para o segundo. Não havia prova mais cabal. Imagine um presidente da República publicar alguma coisa do antecessor. Mas isso era indicação dessa, que nós vivíamos essa continuidade. Um dos grandes colaboradores do governo Fernando Henrique no que se chamava Conselho Nacional de Defesa da Pessoa Humana, CDDPH, foi o Nilmário Miranda, que tinha assento nesse conselho que nós revitalizamos. Ele foi um interlocutor especial de tudo que a gente tramava junto a governadores, atentados, etc. Então, isso é outro exemplo vivo. E isso tudo foi por água abaixo, né? Isso tudo, e vai ser duro reconstruir isso. Agora, o Paulo Sérgio, a ONU, ela virou uma espécie de alvo da extrema-direita também. Quer dizer, a extrema-direita é assim, é o PT, a Rede Globo e a ONU. Eles conseguem colocar tudo no mesmo balaio e atacar. E chegam ao desplante, como está acontecendo agora nos Estados Unidos, essa situação indecorosa, né, de violação de direitos do povo negro. Uma coisa, são cenas gravadas, né, uma coisa em que o presidente sai em defesa de um supremacista que meteu duas balas e matou duas pessoas, e o filho do presidente aqui faz coro com o presidente lá, dizendo que é isso mesmo. É uma situação que, assim, eu não pensei que eu fosse viver, porque a gente lutou aqui pela democracia, a gente, como você, né, relembrou, eu não pensei que fosse viver em tão curto espaço de tempo uma experiência tão radical como a gente está vivendo hoje. A ONU, ela se sente ameaçada enquanto organismo? Eu estou falando da cúpula da ONU com quem você convive. Ela se sente ameaçada, ela está em risco. Essa agenda de extrema-direita põe conquistas civilizatórias em questão de maneira mais duradoura. Como é que está essa percepção dos organismos multilaterais? Né? Todos eles estão sofrendo um enfraquecimento enorme, né? Como há muito tempo não se vê. Quer dizer, da parte do Brasil... OMC, só para citar um exemplo, hoje a OMC sofreu uma debacle, né? E assim vai, né? A OMS foi acusada, a OMC, a ONU como sistema, né? Ninguém paga, né, as suas obrigações, os Estados-membros não contribuem com aquilo que devem, né, para manter o sistema funcionando adequadamente. E essa agenda ambiental de valorização do ser humano,
valorização das minorias, de defesa dos países mais frágeis, ela parece que está se perdendo ao longo dos últimos anos. Você aponta bem, um dos mitos da extrema-direita é que a ONU é um organismo intervencionista, não é, com suas próprias agendas. O Kofi Annan dizia que a ONU é um conjunto de países, não existe uma ONU que está em uma outra galáxia dirigindo a Terra. Quer dizer, eu diferenciaria a questão dos organismos propriamente políticos, que são a Assembleia Geral, o Secretário-Geral e o Conselho de Segurança, eles são mais diretamente afetados. Por exemplo, como um país que você mencionou, que defende uma agenda totalmente contrária, por exemplo, à questão da luta contra o racismo. Evidentemente, várias, quer dizer, isso se traduz, por exemplo, pelo corte enorme de recursos para o orçamento regular da ONU. Isso foi um baque extraordinário. A principal antiga ex-potência que predominava sobretudo, cortou para a gestão dos organismos políticos, mas também teve políticas de contestação em cada uma dessas agências que você mencionou. Quer dizer, o Brasil quase chega ao absurdo de denunciar a cooperação com a OMS. Felizmente, esse vexame não foi completo, mas nós perdemos um tempo extraordinário brigando com a OMS, não é? O ministro das Relações Exteriores, numa atitude de acusação de conspiração à OMS. A alta comissária de direitos humanos, eu nem preciso lembrar as ofensas que o chefe de governo fez ao pai da alta comissária, simplesmente porque ela fez algo que é do mandato dela, de justamente fazer comentários, avaliar as situações dos países. Não tinha graça nenhuma ela aceitar esse cargo. E depois também o Brasil hoje está aliado fora da Organização das Nações Unidas em tudo que diz respeito, por exemplo, às políticas de gênero, a questão dos direitos da família, a questão dos direitos da criança, é tudo uma contestação permanente. Então, tudo aquilo que eu falei em termos do papel que a política de Estado de Direitos Humanos tinha, hoje tudo isso foi por água abaixo, é retrocesso completo. E o problema é que não é só o Brasil faz parte de um bloco que assume essas posições, que derruba resoluções, e a perplexidade dos nossos antigos aliados na Europa, por exemplo, é total. Ficam pedindo para me explicar, o que eu vou explicar? Agora já estão mais habituados, já entendem, mas no início foi um choque muito grave, justamente porque nos organismos da ONU havia uma continuidade. Para eu citar, por exemplo, o papel enorme do Brasil, quando houve a Conferência Mundial de Direitos Humanos em 93, que foi decisiva, ela que sugeriu os programas nacional de direitos humanos, o presidente da comissão de redação era o embaixador brasileiro, o embaixador Gilberto Saboia. Graças a ele, o mundo tem um programa de ação e uma declaração que, não a menor das coisas, declara que a democracia é considerada um sistema essencial para a proteção dos direitos humanos. Isso é uma contribuição que o Brasil teve ligado diretamente. Tudo isso está abandonado. Os embaixadores brasileiros se integram nessa linha. Às vezes, eu acho que até exageram em termos da sua ligação com o governo de extrema-direita.
E realmente nós estamos voltando atrás e perdendo o que se chama de soft power. O Brasil nunca vai ser uma potência nuclear, felizmente. Mas tinha esse poder da capacidade de negociação, da pauta mais avançada de direitos humanos, do engajamento total. Não era um poder dissuasório, mas era um poder persuasório, né? Persuasório, quer dizer, pela própria prática, né? Quer dizer, o Brasil era capaz de falar com todos os países justamente por causa dessa política externa independente, essa política externa independente que vem de antes do golpe militar e, de uma certa maneira, não gosto de falar bem da ditadura, mas que foi, no governo Geisel, pelo embaixador Silveira, resgatada. O Brasil, no governo, na ditadura do presidente Geisel, foi o primeiro país a reconhecer Angola antes da União Soviética, da então União Soviética. Quer dizer, a política externa independente, em todo o período dos anos 60, na época do presidente João Goulart, por exemplo, e depois retomada na transição, e ganhou maior expressão depois de 85, até a presidenta de hoje. O Brasil é caudatário de agendas que nunca poderiam estar em vigência se não fosse o governo de extrema-direita. Paulo, você acompanhou muito de perto o trabalho da Comissão da Verdade e quando a gente lê os jornais, sobretudo manifestações, às vezes, como se diz, né, em off, né, quando não aparece o autor da frase, uma espécie de ressentimento da parte de alguns militares com a Comissão da Verdade. Na comparação com o que foi feito em outros países durante o regime militar, né, que Argentina, Uruguai, Chile, vários países do Cone Sul aqui viveram experiências traumáticas com golpes militares, inclusive apoiados, hoje se sabe com mais clareza, pelos americanos que respaldavam esses movimentos. Você acha que, qual que é a tua avaliação do trabalho da Comissão da Verdade? Ela foi longe demais, ela ficou aquém do que ela deveria ter ido. Há razões para questionamento por parte dos militares? Eles podem ter se sentido desrespeitados por alguma decisão que a comissão tenha tomado? Qual que é a tua avaliação sobre esse trabalho? Olha, na comparação do trabalho da comissão em si, o que esteve na origem desse mal-estar que você referiu é que alguns militares queriam que ele estivesse na comissão. Mas não é assim. E as vítimas também, vários representantes, aqueles que lutaram verdadeiramente pela Comissão da Verdade, 40 anos, as famílias, alguns gostariam de estar na Comissão da Verdade, mas não é assim que funciona. Nenhuma das grandes comissões da verdade, para falar só dos vizinhos, Argentina, o Peru, Uruguai, Paraguai, não teve isso. Não dá para você pôr o representante dos algozes, né, dos torturadores, dos que perpetraram desaparecimentos, assassinatos, execuções, e as vítimas. Não há assim. Isso não, nenhum, das 42 comissões, hoje são 46, nenhuma aconteceu isso. Então, aquele negócio dos dois lados que não está preso. Mas que dois lados, né? No final do regime militar, ainda havia prisioneiros políticos cumprindo pena de 10 anos. Quer dizer, esse lado é que foi realmente visado pela ditadura. E essas vítimas aqui, que eram o alvo principal da comissão. Eu acho que, quer dizer, eu sou meio suspeito, porque eu fiz parte da Comissão da Verdade, assim como vários velhos amigos meus. Você foi convidado para dar entrevista na condição de suspeito, inclusive. É de ser suspeito.
Ah, pois é. Eu acho que, enquanto a comissão, o relatório fica de pé. O relatório, eu acho que houve uma cooperação enorme de todos os ministérios. O seu, né, de educação, a relações exteriores, a Petrobras. Os ministros só colaboraram. Ninguém deu palpite ou interferência, só a favor. Então, isso foi, eu acho isso quase único, na maior, se eu comparo a maior parte das comissões da verdade. Um equívoco que nós fizemos foi criar a história do coordenador rotativo. Isso não ajudou muito. E, felizmente, nós tivemos um grande coordenador final, que foi o Pedalari, com grande experiência parlamentar e que coordenou uma equipe de 100, não, nós éramos 6, de 100 colaboradores de várias áreas, e o relatório é excelente. E houve várias descobertas, só cito uma, que os abusos ou excessos, como eram chamados, faziam parte de uma política de Estado. Os torturadores exaltados pela extrema-direita, como esse coronel Ursa, eles estavam lotados no gabinete do ministro do Exército. Não é que eles despachassem lá, mas todos os chefes da tortura eram funcionários de gabinete. E o presidente, o extermínio do Araguaia foi autorizado pelo presidente Geisel. Tudo que foi feito de repressão pesada, extermínio, foi de responsabilidade de todos os presidentes da ditadura. Isso, o relatório tratou isso com muita delicadeza, os responsáveis mais altos, os responsáveis intermediários e os que seguravam a maquininha e matavam, etc., e torturavam. E tudo baseado em evidência. Nós nos beneficiamos do enorme arquivo do SNI, que o Collor deu para o Arquivo Nacional, o próprio arquivo das relações exteriores, o ministro Patriota e depois o ministro Figueiredo foram de uma contribuição extraordinária. Nós tivemos acesso a todos os níveis de confidencialidade. Agora, a imagem feia do OP, coordenado por um criminoso e sem supervisão do Supremo Tribunal Federal. Agora, eu não gosto muito de falar mal do Supremo Tribunal Federal, que na conjuntura presente ele tem assumido posições de defesa da democracia, a gente tem que exaltar isso. Mas, na verdade, eu me lembro que o último ato do Paulo, Rogério Sottili, que era o último ministro de Direitos Humanos, foi a criação de algo que nós nos inspiramos no Uruguai, a Secretaria do Tempo Presente, para acompanhar as 20 recomendações que nós fizemos. Essas recomendações, pelo governo golpista, foi para o lixo, foi absolutamente para o lixo. Agora, eu devo dizer, com todo respeito ao Supremo Tribunal, que nós estamos nessa situação de total impunidade para os criminosos que ainda estão vivos por causa da interpretação do Supremo da lei de anistia contra o direito internacional, que as autoanistias não podem ser consideradas anistia válida, está na sentença do Araguaia, e a maioria do Supremo, com exceção de 3 ou 4 votos, acreditou no mito da anistia como conciliação entre governo e oposição. Eles nem desconheceram que foi aquele tempo de embate, de derrota no Congresso do projeto de anistia das oposições. Então, o desastre nosso hoje não foi de responsabilidade da comissão. Eu não digo que a comissão tenha sido perfeita, que não cometeu equívocos. Cometeu, como toda a comissão. Agora, o feio mesmo foi feito pelo golpe da derrubada da presidenta Dilma. O governo Temer foi quem mandou para o lixo as recomendações, que era o responsável imediatamente após o final da comissão. E eu, né? E, é claro, e o governo de extrema-direita não vai
recuperar. Agora, os militares, eu preciso dizer também que o Exército colaborou. Nós tivemos acesso a muitos documentos, com o Exército mesmo, não estou dizendo as Forças Armadas, o Exército. E o ministro Celso Amorim e os comandantes, por exemplo, a comissão fez algo que nunca foi feito, que os familiares nunca conseguiram. Nós visitamos oito bases e quartéis militares que foram sede de tortura. Isso com o comandante da região ao nosso lado. Era uma coisa meio constrangedora. Vendo os oficiais que não tinham nada a ver com isso, arquitetos, próprios familiares, contando onde tinha sido a câmara de tortura, etc. Isso foi feito com a cooperação do Exército e a Marinha Aeronáutica também, né, cooperaram conosco. Eu participei de entrevistas normais com militares, não com os torturadores, que sempre foi uma coisa terrível, mas o fundamental é que para essa, evidente que para esse governo de extrema-direita, cujo líder fez os 54 discursos contra a Comissão da Verdade, eu não vou usar os adjetivos que ele usava, que não é muito elegante, mas nunca damos trela para aquilo, né? E é evidente que é um horror. Um só general fez um processo contra a Comissão da Verdade, foi o general Etigoi, porque outros membros da sua família estiveram envolvidos e foram denunciados na comissão. Mas fora disso, só xingamento, não houve, felizmente, nenhum processo. E é evidente que hoje com a lixeira trancada, o cofre lixeira trancou as recomendações, não se fala disso, e alguns generais ficam ofendidos, porque com alguém lembrar o relatório. E o que é mais patético é que nenhum dos ministros militares, hoje dos 10 ministros militares, nenhum teve envolvido nisso. O único que participou, não da repressão propriamente dita, mas de um golpe mal dado, foi o general Heleno Fragoso, que era um jovem assessor de gabinete do golpista ministro Silvio Frota. Esse é o único que podia ter uma ligação com o passado. O resto, ninguém tem. Do general Mourão até os 10 ministros, ninguém tá no relatório da Comissão da Verdade, simplesmente porque não participaram. Então me dá uma certa tristeza da extrema-direita assumir isso e colocar no débito da Comissão da Verdade. Não é assim. E o pior demais, é assumir o que foi feito, né? Quer dizer, eles não precisariam fazer isso. Isso é que foi, foi terrível do Brasil. Justamente. Em nome da memória de um torturador? Você faz isso em nome da memória de um cara que torturou uma mulher, uma criança? Hoje os militares da ativa, eu posso dizer todos os militares da ativa, nenhum tem sangue nas mãos, nenhum. Não tem nenhum. Então, por que assumir? Ao contrário do que fez o Uruguai, do que fez a Argentina, do que fez até o Chile, né? Em termos de reconhecer. O ministro Celso Amorim, a honra seja feita, no final do governo, ele fez, em nome das três armas, o reconhecimento do trabalho da Comissão da Verdade, que ele conseguiu convencer os seus comandantes a se unirem nisso. Então, isso podia ser um passo. No futuro, quando a etapa atual estiver passada, para se retomar. Paulo, tem um caso específico que me toca muito profundamente, porque, para mim, ele tem um significado, pela função que eu exerci durante 7 anos, e tem um significado que transcende a minha própria, até minha visão partidária. A questão humanitária de altíssima relevância, que é o caso do Anísio Teixeira. O Anísio, para quem está nos ouvindo,
Talvez uma das pessoas que mais tenha se dedicado à educação no Brasil, em toda a sua história. Obviamente que nós temos um filósofo da educação, da estatura do Paulo Freire, que é mundialmente conhecido e é ensinado nas melhores escolas de educação do mundo, dentre as europeias e americanas, inclusive. Mas o Anísio, desde os 30 anos de idade até a sua morte, só pensou a educação brasileira, assumiu várias funções públicas importantíssimas, e existe uma grande dúvida sobre o episódio da sua morte, né? O seu corpo foi encontrado, né, no posto com um elevador, e isso depois dele ter sido interrogado, se não me engano, pela aeronáutica, que o abordou, e parece que isso está demonstrado. Que ele, na véspera do corpo ter sido encontrado, ele passou por dependências militares. Existe até um livro sobre o assunto, dando como quase certo o assassinato do Anísio Teixeira. Você tem uma palavra para dizer sobre esse caso específico do maior educador brasileiro, um homem com 70 anos de idade, com uma vida inteira dedicada à educação, signatário do Manifesto dos Pioneiros, em 1932, um homem que tem que ser venerado num país iletrado como o nosso. Você tem uma notícia sobre isso? Não, é claro que assim, essa morte dele caída no. Queda no poço elevador, isso é a história da Carochinha, ninguém acreditou. A comissão não chegou a evidências profundas a esse respeito, mas o caso do envolvimento da ditadura na execução do Anísio Teixeira absolutamente clara. E mostra realmente que essa ditadura não tinha respeito nenhum. Hoje, da mesma maneira, a campanha que esse governo de extrema-direita faz com Paulo Freire vai muito na esteira desse valor para que o Anísio Teixeira fosse abatido, que a ditadura conferia a ele próprio. O perigo que era o Anísio Teixeira, o perigo que é o Paulo Freire hoje, é realmente nessa visão obscurantista, negacionista, né? Do valor da educação como liberdade. Não, para a comissão isso era absolutamente claro. Eu não, nesse exato momento, não sei exatamente o que nós temos, mas eu me lembro de nós. Houve outros casos, por exemplo, também com a morte do embaixador Jofili, não foi, que tinha feito um relatório extremamente comprometedor para a ditadura e que também foi houve várias mortes suspeitíssimas, mas no caso de Anísio Teixeira não há nenhuma dúvida que ele foi, na verdade, executado e não um acidente de elevador. Toda morte em posto de elevador é sempre suspeita, mas no caso dele é evidente que aquilo foi produto de uma conspiração, de um ataque. Nós estamos falando de um dos maiores nomes da educação brasileira, talvez a pessoa que mais tenha se dedicado. Porque o Paulo Freire foi exilado, né? Ficou muito tempo no exterior, e o Anísio, a vida inteira aqui no Brasil. No Brasil. Né? E lutando pela educação. Sabe que é, sem sombra de dúvida, a pessoa que mais me inspirou. Não sei se eu faço jus a isso, mas é a pessoa que mais me inspirou nos meus trabalhos do Ministério possível. Da Educação. É uma figura realmente impressionante. Eu queria que você falasse um pouco para a gente, o Paulo, do trabalho da Comissão Arnes, até para as pessoas que estão nos ouvindo saberem o que é a Comissão Arnes e em que pé estão as suas atividades hoje no Brasil. Olha, a Comissão Arnes vai na esteira de tudo que nós estamos conversando. Por quê? O problema é que vários de nossos companheiros, colegas da praia de direitos humanos, como chama o Zé Gregório, apoiaram o impeachment. Isso foi um divisor
tremendo na nossa comunidade de defensores de direitos humanos na elite. E aí, há uns 3 anos, já, nós começamos a nos reunir com os dois lados, os que foram contra o impeachment, como eu, Zé Carlos Dias, Maris, e outros que tinham sido a favor do impeachment. E achamos que o melhor era tentar ultrapassar isso, porque não se ia resolver nunca, é uma questão sem solução. Então, vários de nós, como o Zé Gregório e eu, nós ficamos 30 anos na Comissão Teotônio Vilela, que o Teotônio, o Severo, o Gabeira, o Breda, não sei se lembra, João Batista Breda. Claro. O Suplicy, a Margarida Genevois. Então, hoje na comissão está a Margarida Genevois, eu e o Zé Gregório. Então, nós achamos que era preciso retomar um pouco a experiência da comissão e com a vantagem de termos uns 6 ex-ministros de Estado. Então, tem 6 ex-ministros e somos, na realidade, 21. E os outros são defensores de direitos humanos, cada um na sua área, formidáveis e todos com bastante conhecidos. E, basicamente, a nossa disposição é atuar em rede. A gente não lidera nada, mas nós queremos pôr ao acesso da comunidade de defensores de direitos humanos as facilidades de acesso que a comissão tem para as autoridades, né? Para falar com as autoridades, para reclamar, para protestar. Né? Um pouco assim, o dossiê antifascismo demonstrou que ninguém é intocável, mas, de certa maneira, nós não sofremos o mesmo que o padre Júlio Lancelotti, que semana passada, está novamente ameaçado de morte. Né? Quer dizer, como é que pode acontecer isso? Então, certamente, o padre Júlio é um dos nossos, é um dos que nós queremos atuar na proteção dele, que faz um trabalho magnífico, extraordinário, corajosíssimo. Então, a questão desses jovens alvo de racismo nos supermercados, as mortes pela polícia, a tortura no sistema penitenciário, a violência no campo. A nossa ênfase é basicamente direitos civis e políticos. Mas, por exemplo, na questão dos povos indígenas, e há uma militante extraordinária que trabalhou muitos anos com o Severo, que é a Manuela Cadeia da Cunha. E, então, é difícil isolar o político, o civil e o político, os direitos culturais, porque você está tratando da política indigenista. Mas nós não temos condição de tratar de todos os direitos, acesso aos direitos sociais, econômicos e culturais. O que não quer dizer que algumas causas a gente vai assumir. Por que Dom Paulo? Não porque ele foi um grande cardeal da Igreja Católica, mas porque ele foi um dos líderes da transição política, né? Além da situação. E trabalhou pelos refugiados, né? O clamor, é um trabalho maravilhoso. E depois a questão da Comissão Justiça e Paz, que foi ele que criou, né? Quer dizer, muita da inserção dele no catolicismo foi para causas civis, com a tortura, os desaparecimentos e a questão dos refugiados. Então, os meus colegas decidiram chamar de Comissão Ásia. Eu acho que é uma boa referência. A gente ainda tem algum tempo e eu queria falar alguma coisa ainda, se você deixar. Tem alguns minutos? Sobre isso? Claro. Não, sobre uma outra coisa. Você não, porque eu escrevi um artiguinho sobre um livro que saiu sobre o
political hobbyism, o hobbyismo político, hobby, ter como hobby a política. E é esse tempo enorme que a gente perde em termos de Facebook, mídia, todas as futricas que acontecem na família real da extrema-direita. E o que esse autor, que é o Eitan Hersh, e isso afasta do trabalho concreto em relação ao poder. E esse robismo político está para o poder, assim como isso é que ele diz, como assistir um jogo de futebol está para jogar futebol. Quer dizer, você não pode deixar de fazer isso que nós todos fazemos. Mas o que é importante é a inserção na comunidade. E eu me lembro, não falei nesse, mas vou falar no outro artiguinho, do final da sua campanha, em que houve aquele despertar de engajamento. Eu acompanhei de perto, houve muitos, mas eu acompanhei de perto o Vladimir Safatli, que teve uma base, sei lá, 500 pessoas, vários grupos articulados, que realmente estavam ali para num trabalho político em relação ao poder. E o que eu disse em relação aos ativistas, que não foi por acaso que o governo atuou em relação a eles, porque eles estão numa disputa de poder político. E aí eu acho que para se enfrentar essa extrema-direita, o hobby política, de fazer política assim, não dá. O que deve se retomar é justamente aquilo que a sua campanha presidencial, no final, tanta gente conseguiu fazer. Que aí, justamente, é não demonizar os, como fascistas, os apoiadores do líder do governo, mas nos aproximarmos das reivindicações concretas e falar da vida concreta deles. Então, já que você me convidou para falar, eu queria aproveitar para dizer que aquele momento tem que ser retomado, né? mesmo longe da eleição, ou sem eleição, Quer dizer, se esse ativismo mediático da mídia social não for estendido numa inserção completa nas comunidades, né, de falar com os que a gente não consegue falar, aí no finalzinho da sua campanha eu fiquei fascinado, porque no último mês as pessoas saíram do seu torpor e eu vi várias pessoas que eu nem conheço, mas que estavam armando, levando em consideração a conquista do poder, e não só em vez da estratégia, nas qualificações do adversário e tal. Era isso aí que eu queria. A impressão que eu tenho é que a gente participou juntos, que eu lembro bem dos últimos dias, você, o Zé Carlos Dias, vários companheiros, Maria Hermínia, eu lembro muito daquele sentimento de agregar, né, de construir uma unidade maior, transcendente mesmo, para superar aquele momento muito difícil que o Brasil viveu. Eu ia te fazer uma pergunta, mas eu vou desistir dela, sabe por quê? Porque eu quero terminar, com esse tom, para cima que você deu para o final da nossa conversa, relembrando um momento muito auspicioso da história do Brasil e que nem sempre é valorizado, às vezes pela própria esquerda, que não percebeu a magia que aquilo conteve, no sentido de fazer com que pessoas que não estavam muito engajadas propriamente na política sentissem o drama que seria o que eventualmente aconteceu e tentaram até o último esforço, até a última gota de suor e de lágrima, lutar por um outro caminho. E aquilo foi muito verdadeiro da parte delas, né? Tanto é que eu fiz grandes amigos naquelas últimas duas, três semanas da campanha presidencial. Amigos para sempre mesmo. Gente, Haddad, se isso foi crucial naquele momento,
para irmos em direção a uma conquista de poder, isso tem que, contra a extrema-direita, é isso que vai esse engajamento real, não de posições grandiloquentes, mas cada um, né, dentro dos seus limites, tem de fazer isso e ultrapassar esse período de maravilhamento com o Facebook, o Instagram, o Zap e tudo isso, e ir para ação concreta. É isso aí. O que me chama muita atenção naquele período é que o sentimento progressista, ele foi muito além da institucionalidade progressista. Superou partido, foi muito além. E mostrou uma grandeza que, na minha opinião, é a grandeza desse país, né? Não é outra coisa a grandeza desse país. É aquele momento, numa extrapolação histórica que ainda nós vamos viver, se Deus quiser. Paulo, eu queria agradecer imensamente essa oportunidade que você me deu, dessa conversa. Nós teríamos muita coisa para discutir ainda. Nós vamos ter novas oportunidades. Toda segunda-feira eu convido uma pessoa ilustre para bater um papo aqui nas redes sociais. As pessoas apreciam muito essa conversa mais pausada, mais reflexiva, mais profunda. Acaba sendo Uma um hora é uma aprendizado. eternidade. Eu falo 3 minutos no conselho, às vezes. Acaba sendo uma grande oportunidade para mim também, sabe, Foi ótimo. me apropriar das coisas. Eu queria agradecer quem está nos assistindo ao vivo. Avisem os colegas aí da grande entrevista que o Paulo Sérgio nos deu. E agradecer nosso excepcional convidado de hoje, Paulo Sérgio Pinheiro, essa grande figura pública que o Brasil dispõe e que está sempre colocado aí a serviço de causas as mais nobres possíveis. Paulo, muito obrigado, muito boa noite. Obrigado, Adar. Obrigado pelo convite. Um abraço no meu companheiro de redação, o Nunes Brigulho. Tudo de bom, então. Um abraço grande.